Olá, sejam todos bem-vindos às lives de hoje. Hoje é domingo, dia 3 de janeiro, e tem live para você curtir aqui no YouTube. Se faltou alguma live, deixa aí nos comentários. E também comentem qual é a melhor live de hoje aqui no YouTube. Então, sem mais delongas, vamos conferir as lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube e também em outras plataformas. Confira! E aqui no YouTube as lives darão início às 18 horas com Bárbara B. Bárbara B, às 18 horas aqui no YouTube. Confira a próxima. E aqui no YouTube também, às 19 horas teremos a live com o DJ G Sample. Aqui no YouTube, às 19 horas. O link vai ficar na descrição para você acessar as lives de hoje. E também, às 20 horas e 30 teremos a live com o Sandro DJ aqui no YouTube. Às 20 horas e 30, Sandro DJ. Vamos para a próxima. E às 20 horas e 30 também teremos a live diária de Tereza Cristina no Instagram. Tereza Cristina, às 20 horas e 30. E aí, vai perder essa live? Faltou alguma live? Deixa aí nos comentários. Se faltou alguma live, deixa aí nos comentários. Comentem qual o nome do artista para todo mundo ficar sabendo. Então, sejam muito bem-vindos, se inscreva-se no nosso canal e deixe seu like. Também ative o sininho para sempre que lançar um vídeo você não perder as notificações. E também me segue lá no Instagram, Juninho Divulgações Oficial. Então, até a próxima.